Olá, meu amigo, minha amiga, seja muito, muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do nosso canal. É sempre um prazer estar aqui com você. Hoje, dia 15 de fevereiro de 2023 e esse é o nosso quarto vídeo do dia. Quero agradecer a você e a sua audiência, quero agradecer a você por estar aqui, preocupando com o Brasil. Você poderia estar fazendo qualquer coisa, mas você quer saber como a política brasileira está. E uma coisa é certa: os políticos não gostam disso tiveram um domínio total. Sobre os meios de comunicação, tiveram um domínio total sobre a política a política durante muitos e muitos anos. Tudo acontecia fora dos olhos da população. E hoje a gente está aqui para abrir os olhos de vocês e vocês querem saber, porque vocês estão de saco cheio a palavra é essa do status quo que se instaurou na política brasileira. Então é um prazer estar tá aqui trazendo informação, fazendo análise política e jurídica com vocês. E eu estou aqui para parabenizar vocês pela preocupação com o nosso país que vocês têm com as nossas liberdades. Mas bora lá, eu sei que vocês querem informação, e já vamos começar trazendo coisa importante para vocês. Vamos começar fazendo a fiscalização ao governo Lula. Vamos lá. O deputado que agora é ministro, o Gis Juscelino Filho, que assumiu o Ministério das Comunicações. Então, Lula, quando começou a sua gestão, ele falou que quando encontrasse erros Dentro dos seus ministérios, ele convidaria esses ministros a sair, tá? Então, o ministro Juscelino Filho ele já teve uma denúncia de que utilizou ah, o orçamento secreto para asfaltar a sua própria estrada, tá? A estrada que dá até a sua fazenda. Também tem uma denúncia de que ele liberou verbas para um amigo pessoal para que ele fizesse um trabalho em campanha. Milhões de reais foram liberados. Também foi feita a denúncia contra ele. E agora, mais uma denúncia que o Estadão traz para vocês. Então, o crédito da matéria é do Estadão. O governo mandou chips de celular para a área indígena Yanomami. Até aí, seria algo útil e importante, né? Se não fosse um mero detalhe. Mais de mil chips, todo o trabalho da logística, todo o planejamento e o tempo investido do nosso dinheiro para mandar chips para os índios. Para que eles possam lá, a população indígena possa fazer denúncias, possa denunciar, inclusive, abuso de direitos humanos. Seria bom se não fosse o um pequeno detalhe de que os chips lá não funcionam. Lá não tem cobertura celular. Ou seja, vários deputados, a deputada Bia Kisses, a deputada Carla Zambelli, Nicolas Ferreira, fizeram postagem falando que esse é um ato de incompetência do governo federal. Só que a grande questão aqui é que essa incompetência, que essa incompetência, custou dinheiro público. Que essa incompetência gera prejuízo aos cofres públicos. Então, ah, por óbvio que deve ser investigado, provavelmente algum deputado vai fazer eh, alguma denúncia acerca disso aqui. E o que mais chama atenção é assim: ah, eles tentam trabalhar na base da lacração, da narrativa. É lógico, os Yanomamis precisam de suporte, precisam de ajuda, porque é um problema histórico que eles enfrentam. Não é de agora que tem esse caso de descaso né, com os Yanomamis. Só que agora eles tentam jogar tudo isso como se fosse uma responsabilidade única e exclusiva da Damares, inclusive tem uma ação pedindo a cassação da Damares e Bolsonaro, tá? Então, assim, a gente vê o um modus operandi. Vamos partir agora para outra informação. Vamos falar do nosso uh, senador general Mourão, tá? Vamos lá. Ele fez a seguinte postagem em suas redes sociais. Isso aqui é o Instagram do General Mourão. O senador Hamilton Mourão, republicanos do Rio Grande do Sul, assinou o requerimento para a instalação da Comissão Parlamentar Mista de Inquérito para apurar os fatos de 8 de janeiro de 2023. Aqui, na sua publicação, ele escreveu o seguinte: A verdade deve prevalecer. Vamos buscá-la. E aqui eu vejo com muito bons olhos essas atitudes do Mourão. Eu preciso que vocês entendam a seguinte situação: o bolsonarismo, a direita e figuras que insurgiram na direita participaram por muitos atritos, até de caráter emocional. Tá, e isso tem que ser deixado para trás. Com o Mourão, tiveram atritos, com o Sérgio Moro, com o MBL. Só que a gente precisa chegar num ponto agora e entender que no atual momento em que nós vivemos existe um governo e esse governo vem atuando em pautas contrárias à liberdade de expressão, atuando em pautas que podem atingir e muito a vida de nós brasileiros, como por exemplo liberar recursos do BNDS para países que vão dar calote, enfim colocar nomeações únicas exclusivamente é, por critérios de companheirismo. Em total desacordo com a vontade do povo público, é, do povo, é, colocar ministros ineficientes. E agora é hora de deixar para trás o bolsonarismo e assumir o patriotismo. Isso aqui são palavras do próprio Bolsonaro. Então, assim, quando ah, acertar, você, mesmo que não concorde com tudo que Mourão faz, agradece. Fala, é esse o caminho. E quando errar, critica. Olha, você errou. Deveria fazer de outra forma, sem ofensas, sem ataques. Exemplo que eu vou trazer para vocês aqui. Eu vou trazer uma postagem do senador Marcos Duval. Ele postou o seguinte: CPMI assinada. Ou seja, isso é o que é importante. Uh, CPMI assinada. Fale com seu deputado federal e seu senador para também assinarem. Nessa CPMI, consigo quebrar o sigilo dos documentos e dos vídeos que o presidente Lula quer esconder. Vocês vão ter acesso às informações da crueldade que esse presidente Lula fez com todos nós brasileiros e contra a nossa democracia. Então, essa foi a passagem do senador Marcos Duval. A CPMI, ou a CPI, ela tem poderes de investigação próprios da autoridade judiciária. Você entendeu que ela tem os mesmos poderes que o STF que o judiciário para fins de investigação, então ela pode solicitar todas as imagens de segurança que Lula colocou sigilo. É o mesmo Lula que falava que era contra sigilo, que Bolsonaro era um, um crápula por colocar sigilo nas coisas, colocou sigilo numa pauta tão importante, que é os atos antidemocráticos do dia 8 de janeiro. E a CPI pode requerer as imagens, a CPI pode requerer documentos, a CPI pode intimar o próprio Flávio Dino para prestar depoimento para ver se não apura ou se não houve qualquer prevaricação do Flávio Dino. A CPI pode apurar se Anderson Torres realmente tinha ou não qualquer responsabilidade, porque infelizmente ainda se encontra preso. E será que tem provas suficientes para comprovar, para demonstrar que ele participou? Acho que não, né? Então, assim, tudo isso é importante e aqui é onde eu falo. Está na hora de você começar a atuar em fatos. Esquece a pessoa, esquece la persona. Agora é os fatos que cada um faz. E você vai analisar se ele pode ou não estar em sintonia, em apoio com as nossas pautas, que são pautas pró-Brasil, tá? Exemplo, vamos mais uma vez aqui. O ex juiz Sérgio Moro hoje senador da República. Olha que notícia boa que eu trago para vocês. Moro reuniu assinaturas necessárias para retomar o debate sobre a prisão após a segunda instância. É o que está sendo chamado agora de bancada lava-jato. Moro e Delanhol e vai crescer. Eu sei que Girão vai se juntar a ele. Eu sei que até o próprio Moro Morão vai se juntar ao Moro. Então assim a gente consegue perceber que isso aqui tem de tudo para ser fortalecido e isso é importante e agora com essas 27 assinaturas necessárias o processo de fim do do, do de prisão em segunda instância após condenado pela segunda instância ir para a cadeia começa a retomar e é essa a promessa do Moro o Moro entrou lá com a promessa de Estabelecer um trabalho com combate à corrupção. E é isso que a gente espera que seja visto, tá bom? Vamos lá, bora falar sobre essa matéria aqui também que é importante. E isso aqui serve para colocar você em sintonia, para que você entenda realmente o porquê agora é hora de união. Vamos lá. Ah, essa matéria é do Conexão Política Brasil. Governo Lula. A regulação das redes sociais sai ainda nesse semestre. Hoje, mais cedo, eu trouxe uma matéria para vocês que é o Unesco, que é um braço da ONU, tá? Convidou nada mais nada menos que é o Lula, Felipe Neto e o Barroso para que vão a uma convenção falar sobre a regulamentação das redes sociais a nível mundial, tá? Vocês têm noção que é uma nova ordem querendo censurar, censurar e calar a direita no âmbito mundial, né? E agora, esse aqui, que é o Rodrigo Capelli, tá? ele era interventor lá do Distrito Federal, ele trouxe é, essa manifestação dizendo que esse semestre ainda é provável que o saia. A matéria do Conexão Política diz que o governo de Luiz Inácio Lula da Silva se prepara para buscar a responsabilização das plataformas digitais pela disseminação é, do que eles chamam de fake news, né, do que a ala lulopetista chama de fake news. Mas eles... Será que são competentes o suficiente para dizer o que é fake news ou não? Eles que espalham, inclusive, aí uma inversão até dos fatos que aconteceram no Brasil. Lembra do caso de chamar Temer de golpista? Pois é. tá registrado no, no, no cerne do Congresso, no cerne do STF, que, que Dilma foi deposta pelos atos que cometeu. Será que podem eles retomar? e rever a história, isso é algo perigoso. Vamos trazer uma matéria agora bem bem grave para vocês, tá? Eu estou falando muito com vocês sobre o aumento da violência. Olha só. O grupo invade concessionária e rouba 13 carros de luxo no Ceará. Chegaram na cara dura, na caçamba de uma caminhonete e começam a efetuar os roubos, efetuar os furtos, como se isso fosse assim, uma compra na feira, tá vendo isso? Isso aí é a escalada da impunidade. É a mensagem que o governo atual passa para os bandidos com os discursos pouco pensados que o governo traz. Será mesmo que os bandidos hoje sentem-se é, ameaçados de ter que pagar com a própria liberdade? Será que a polícia militar hoje está fortalecida? A gente vê que não. Então, olha só que cena mais absurda: criminosos. Invadindo uma concessionária de luxo, tá? E roubando os carros. Olha só, eles agem como se fosse algo normal, algo normal. Isso aqui eu tô reiterando a vocês é o exemplo, é o exemplo que nós estamos é, vendo, é grande ala da esquerda trazendo para a população. Olha, isso aqui é importante a gente comentar, tá? Para quem não conhece, isso aqui é um não vou colocar o vídeo todo, o vídeo é um pouco longo. Mas é o Samidana, tá? Ele que fala muito sobre economia, sobre investimentos. Ele fala que como você pode é, usar o seu dinheiro. Então ele parou para fazer um estudo agora sobre a Lei Ruane. E essa matéria foi publicada no Pânico Jovem Pan, tá? No giro da economia, que é o nome desse programa. Olha o que, é que ele constatou. Primeira coisa, eu já expliquei para vocês muito sobre a Lei Ruane, tá? E a Lei Ruane é isenção, ou seja, é o governo que paga. Não tem outra narrativa. Quem fala o contrário está mentindo para você. É o governo que paga, é você, pagador de impostos, que vai bancar tudo isso da lei Rouanet. Simples assim, tá? É isenção de imposto, sai do seu bolso, porque se alguém não paga, você vai ter que pagar. Ponto. Segundo, ele trouxe aqui uma informação gravíssima. A Disney, preste atenção, a Disney é aquela do Mickey, do Pateta, do Pato Donald. Então, a Disney conseguiu para três musicais cerca de quase 10 milhões de reais pela Lei Rouanet para promover três musicais aqui no Brasil. E o um pequeno detalhe é o valor dos ingressos, tá? O valor dos ingressos de 70 a R$ reais o valor do ingresso. Agora a pergunta é: a Lei Rouanet realmente é útil e vai trazer, vai trazer para a população de baixa renda, o acesso à cultura, porque a narrativa é essa. A desculpa é essa, é trazer a narrativa para quem não tem condição de pagar do seu próprio bolso. Mas como assim? Quase 10 milhões para um evento que vai ter cobrança de ingresso? Algo não está certo. Então, tem que ter uma fiscalização, uma lei de transparência maior sobre a lei Rouanet, e nós, povo brasileiro, pagador de impostos, trabalhador, a gente já não está aguentando mais esse tipo de coisa vamos para a última informação aqui coisa rápida para vocês Michele bolsonaro ganhou o cargo de presidente do PL mulher tá o salário dela vai ser de 33,7 mil que o próprio PL vai estar tá pagando para ela e isso aqui trata-se de uma estratégia para aumentar a popularidade vai trazer um recal eleitoral para Michele bolsonaro e assim ela é vamos dizer assim um gatilho importante para 2026 ou 2024 tá a gente não pode esquecer que nós vamos ter as eleições é, municipais é nós vamos ter as eleições municipais agora no meio do mandato tá então há grande possibilidade da Michelle concorrer como como a algum cargo dentro agora das eleições para 2024 e guiçar em 2026 também. Então, assim, essa estratégia do PL é manter o recalma, reestabelecer aqui a, a, a fala, o, o lugar de fala da Michelle Bolsonaro em relação às mulheres, para que ela se mantenha é, viva na política até 2026. Vamos lá, essa matéria que eu trago para vocês, eu falei que era a última, né? Mas era a penúltima, agora é a última, tá? Isso porque tem mais três pela frente e eu não quero que o vídeo fique longo, eu não vou continuar. Vamos lá, olha só. A FIESP, que é a, é a, a Federação das Empresas tá? de São Paulo, das Indústrias e Comércio de São Paulo, que é a revisão do STF sobre a quebra de decisões definitivas. O que, que isso aqui quer dizer, pessoal? O STF deu uma decisão que na prática pode quebrar centenas ou milhares de empresas no nosso Brasil. Ele jogou por terra. Ele quebrou por completo, por completo a segurança jurídica que as empresas tinham ah, em relação à questão da cobrança tributária. Então isso aí é importante é que a gente é, veja que sabe a gente vem um, tendo uma escalada de violência muito grande, uma escalada de desemprego que já começou novamente. Agora, com decisões como essa do STF, a que ponto nós chegaremos? Será que realmente eles querem estabelecer o caos? Porque, se a gente for olhar, países como a Venezuela, Cuba, estão no caos. Mas os dirigentes, os governantes, estão bem. Está circulando nas redes sociais, inclusive, um, uma postagem que a, a primeira dama de Cuba participou de um evento no México com uma bolsa que custa 16 mil dólares. Ou seja, coisa que um. A cidadão cubano, para conseguir, teria que trabalhar 64 anos sem gastar um centavo para ter uma bolsa como essa. Ou seja, é o capitalismo para os grandes e poderosos imperialistas, né? E o socialismo para o povo. Ou seja, quer colocar o povo na miséria, para que assim é muito mais fácil controlar, mentir e enganar. Não é isso? OK, pessoal, se você chegou até o final do vídeo, eu queria que você colocasse, olha, eu fiquei até o final do vídeo, gostei do conteúdo que você trouxe aí pra gente, coloca aí no comentário, é importante. E agora, lógico, eu vou falar para vocês o nosso livro, 20 regras para a vida, se você não comprou ainda, valor é simbólico, tá? R$ 5,99. Você já baixa na hora, já começa a ler o nosso e-book. E aqui eu sintetizei frases que marcam a minha vida e que me fizeram evoluir como pessoa. Como, por exemplo, essa aqui de Platão. Não espere por uma crise para descobrir o que é importante na sua vida. O que, que isso quer dizer? Como você pode renovar ah, a sua forma de ver o mundo? Aqui eu explico para você ah, sem precisar passar por adversidades. Talvez... Um livro vai mudar a sua forma de ver. Eu tive o meu start há um tempo atrás, onde eu mudei minha vida financeira, minha vida como um todo. Até minha forma de falar, minha oratória, uh, foi feita uh, com base nesses ensinamentos. Então, o livro vai estar aqui disponível para você na descrição e no primeiro link aqui dos comentários. Combinado? Então, muito obrigado, um abraço e eu volto, tá? Daqui a pouquinho eu volto com vocês às 9 horas com aquele resumão que você já está acostumado. Um grande abraço e até lá.